Galo. Que Galo não, não fico desafiado. Eita, dedo na cara. Você tá brincando. Eita. Você tá brincando com um moleque. Deu uma tapa. Eita. Tá desmoralizado. Não é não, você não é criança. Tá desmoralizado então, demais. Você ainda não deu conta. E o goleiro prova de bala. Goleiro prova de bala. Eu sou moleque novo, mas dando homem. Dê! Agora na frente da polícia. Eita, tá nas costas.